galera, gamer, tudo bem? Beleza? Aqui quem fala é o Norberto, trazendo mais um vídeo. E nesse vídeo, galera, trazendo pra vocês PlayStation 4 dourado e prata também. Também vamos falar aqui da data de lançamento do Hellblade Senua's Sacrifice, que foi finalmente revelada. E vamos comentar sobre o Dreamcast e PlayStation 2 sendo emulados no Xbox One. Primeiro vamos falar aqui do PlayStation 4 dourado e prata, porque como eu falei pra vocês, há um tempo atrás tinha vazado uma caixa, né, que um cara tinha colocado lá no 4chan e vários fóruns na internet, falando que essa versão iria ser lançada em breve, essa versão do PlayStation 4 Slim iria ser lançada em breve no mês de junho, e realmente vai acontecer. Essa versão é essa aí que vocês estão vendo, né? Agora a gente tem mais em HD, até porque a Sony revelou oficialmente elas, né? E ela vai custar aí o valor de $249 e vai vir com um HD interno de 500 GB, diferente do que a galera tava falando lá naquele rumor, que o HD seria de 1 TB. Inclusive, esses dois consoles, né, tanto o dourado quanto o prata, serão vendidos a partir do dia 28 de junho. Então, provavelmente na E3 eles devem mostrar alguma coisa durante o evento, que eu quero dizer, né? Durante a E3 mesmo, a partir do dia 13 até o dia 16. Esses dias eles podem mostrar alguma coisa nas live streams que eles vão fazer, inclusive, sobre esse console, né? Então é bem interessante, eu gostei, é um visual bem diferente. Eu pegaria o prata, eu acho que o console branco é espetacular, cara. Inclusive, eu tenho um PlayStation 2 branco aqui em casa, que não funciona mais, mas eu tinha comprado uma época, meu pai tinha comprado uma época, e ele era muito bonito, cara. Eu tenho ele aqui em casa, inclusive, se vocês quiserem eu posso mostrar num futuro, em um outro vídeo. Mas eu acho muito foda console branco, o Xbox One Slim eu acho foda. Eu acho que o Xbox Scorpio vai ser branco, vai ser muito bonito. E eu com certeza pegaria esse prato. O dourado eu acho bem exagerado, não acho uma cor bonita não, mas tem gente que gosta. Então vai ser comercializado a partir do dia 28 de junho. Infelizmente aqui no Brasil não vai ter oficialmente, mas com certeza a galera vai comprar e vai importar pra cá. Porém, é aquele negócio, né? Vai vir com um preço muito mais alto. Então caso você queira comprar o PlayStation 4 e tá aguardando aí, talvez vale a pena esperar um pouco pra ver se esses consoles vão vir pra cá, pro Brasil, e se vai vir com um preço bom ou não. Caso venha um pouco caro, você tenta negociar ou até mesmo desiste e pega um outro console. Mas, enfim, eu se não tivesse PS4, eu esperaria chegar aqui e ver quanto é que tá o preço, tentaria negociar, correr atrás. Mas, como eu já tenho, eu não vou trocar por um PS4 igual, né, só por conta da cor. Então, comenta aí se você pegaria ou não e qual modelo que você pegaria desse PlayStation 4 Slim, dourado ou o prata, ok? E galera, vamos comentar aqui agora sobre a data de lançamento do Hellblade Senua's Sacrifice, que é um jogo AAA indie ao mesmo tempo. Caso você não conheça esse jogo, eu já trouxe um vídeo aqui no canal há um tempinho atrás falando sobre ele, o que ele vai ser, como é que ele funciona. Tudo sobre o game eu trouxe naquele vídeo, né, pra você conhecer ele de fato. Então tem link aqui na descrição, caso você não tenha visto e caso você não conheça o game ainda. Mas é um jogo que eu tô bem interessado. Ele é da desenvolvedora Ninja Theory, da Inglaterra. E como eu disse, é um jogo AAA, só que é independente. É como se fosse um indie de luxo, uma nova categoria que foi criada recentemente com The Surge, por exemplo, né. Então eu tô bem ansioso pro jogo. O jogo vai ser lançado aí no dia 8 de agosto pra PS4 e PC. Não sei se o jogo vai aparecer na E3, provavelmente aparece na conferência da Sony, já que o jogo vai ser lançado exclusivamente na plataforma da Sony nos consoles, né? Claro que vai ser lançado pra PC, mas nos consoles é exclusivo do PlayStation 4, né? Então talvez ele apareça na conferência da Sony, né? Com uma gameplayzinha lá. Vamos ver se aparece. Eu pelo menos espero que ele apareça, porque é um jogo que eu tô muito interessado e quanto mais conteúdo a gente tiver dele, melhor, tá? Esse vídeo, inclusive, que vocês estão conferindo de fundo foi o vídeo que a empresa revelou a data do lançamento, que é um vídeo bem bacana. Se você quiser conferir ele completo, tem link aqui na descrição. Então, basicamente, sobre o Hellblade é isso. Comenta aí se você tá interessado no game ou não e se você vai pegar, né? Eu com certeza vou estar jogando. Quando ele lançar, eu vou estar jogando aí e trazendo vídeos pra vocês. Então, fiquem ligados aqui no canal. Qualquer outra informação sobre o game daqui pro lançamento, eu informo aqui em vídeo. E, galera, pra finalizar o vídeo, vamos falar aqui sobre o emulador de Dreamcast e PlayStation 2 no Xbox One. Porque o usuário WinDC e 10... ele é conhecido por fazer vários mods para o Xbox One, né? Vários emuladores, né? Ele modifica algumas coisinhas para o Xbox One, coloca lá disponível pra galera baixar e jogar os seus emuladores. Dessa vez ele tá preparando aí o emulador do Dreamcast pra quem quiser jogar no Xbox One. Claro que não vai ser uma coisa oficial, a Microsoft não falou nada sobre isso, pelo menos não por enquanto, mas esses emuladores estão sendo bem frequentes aí no Xbox One, né? O cara faz uma mutreta lá, tem como você baixar esses emuladores sem desbloquear o seu console através do negócio lá de tornar o seu console como desenvolvedor, e você cria uma conta lá, eu não sei como é que faz, mas no site deles, né, eles informam como é que faz isso, e você fazendo esse esquema aí lá no seu Xbox One, você consegue ter acesso a esses emuladores, inclusive ao emulador do Dreamcast, que deve ser lançado entre junho agora até o mês de setembro. Entre esses meses, esse emulador vai ser lançado para o Xbox One, e ele também comentou que está pretendendo lançar um emulador também do PlayStation 2 no Xbox One, só que claro, vai depender do financiamento da comunidade para que ele possa desenvolver isso. Então, caso você jogue o emulador Dreamcast e veja que funciona muito bem, você pode apoiar eles lá no site oficial deles e ver se eles vão fazer ou não esse emulador do PlayStation 2 para o Xbox One. Eu acho uma boa ideia, apesar de não ser oficial, não é nada que vai te prejudicar, né? A Microsoft não dá ban, a Microsoft não vai bloquear o seu console por conta disso. A única coisa que pode acontecer é esse emulador sair do ar, né? A Microsoft pode lançar algum update que bloqueie esse emulador de alguma forma, mas caso seja de baixar no seu console, ou seja de alguma forma que a Microsoft não consiga evitar depois que você tem acesso a ele, aí claro, você vai ter o emulador para sempre, assim como acontece no celular, por exemplo, né? Tem vários emuladores que aparecem na Apple Store, que depois que você baixa, a Apple vai lá e remove, mas você fica com ele no celular. Eu inclusive tenho alguns emuladores de Nintendo que isso aconteceu lá no meu celular. Isso pode acontecer agora também no Xbox One. Você baixa esse emulador Dreamcast, depois que a Microsoft remover, ainda assim você vai ter acesso aos jogos do Dreamcast. Vamos torcer para que isso dê certo, seria muito foda pra galera do Xbox One, principalmente para poder jogar os jogos de PlayStation 2 também. Galera, basicamente é isso. Comenta aí o que vocês acharam dessa ideia do emulador do Dreamcast e PlayStation 2 no Xbox One, se você jogaria ou não. Também não esquece de falar aí sobre essas versões do PlayStation 4 e sobre a data de lançamento do Hellblade, se você vai pegar o game ou não no dia 8 de agosto, galera. Eu vou ficando por aqui. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo aqui no meu canal, um abraço e fui!